Entrou mesmo, o pessoal tudo lá de fora. Caraca. Eu tinha visto um ônibus de viagem assim quebrar, não? Também não. O ônibus da Itapemirim quebrou. São João da Panelinha. Esquece isso. Igual a Itaguaí tem. Bem-vindo a Itaguaí. Atenção, radar fixo. Limite 60. Fome. Será que tem gente também de aberto? Vamos ver, só deve ter. Dá uma olhada.